Estamos celebrando a importantíssima festa de Pessach, festa que marca o êxodo, a libertação milagrosa dos judeus do Egito, e isso é chamado pelo profeta também nascimento do povo de Israel, nascimento da nação judaica. E já há mais de 3.300 anos, quando chega a festa de Pessach, nós nos reunimos nas noites sagradas do Seder, comendo matzá, maror, tomando os quatro copos de vinho. Durante a festa de Pessach, durante uma semana, 8 dias, eliminando todo o hametz de casa, etc. Então, a festa de Pessach é uma festa marcante, e uma festa que principalmente no lar judaico, quando comemorada em casa a noite do Seder, o jantar em torno da mesa do Seder, com toda a tradição, com o relato da Agadá, contando a história do nosso passado para os nossos filhos, netos, etc. Então, isso representa não só a manutenção das nossas tradições, mas passar as nossas tradições por gerações, de pai para filho, neto, etc. E a festa de Pessach, qual o significado da palavra Pessach? Pessach significa salto, pulo. Por que que leva esse nome à festa? Se diz que na última praga que afetou os egípcios, na véspera da saída do Egito, Deus abateu os primogênitos egípcios. Né? Havia uma mortandade que atingia cada casa do Egito, onde o primogênito, o filho mais velho, perecia naquela noite anterior à saída dos judeus. E nesse instante, onde o anjo da morte, por assim dizer, estava solto e livre, agindo em todas as casas do Egito, as casas judaicas foram poupadas. Ele pulava, quando chegava uma casa judaica, haviam até sinais identificatórios, conforme prescrito na Torá, mas de qualquer forma, quando chegava uma casa judia, mesmo que estava na mesma cidade, na mesma rua, no mesmo bairro, uma do lado da outra do egípcio, as casas judaicas eram, ele pulava, o anjo da morte pulava as casas judaicas e poupava-os. Né? Se fala que em função desse milagre, a festa recebeu o nome de Pessach, e Pessach significa pulo, salto. Nós podemos dizer, assim explica o Rebbe, que espiritualmente falando, a festa de Pessach é o momento de cultivar essas modalidades, não só de esporte físico, mas de evolução espiritual, salto em altura e salto em distância. Existem coisas na nossa vida que nós fazemos de forma lenta e gradual. E às vezes assim tem que ser, de forma consistente, pouco a pouco, step by step, um nível após o outro. Porém, existem momentos onde se espera da pessoa e se exige da pessoa não só uma evolução pessoal, mas de certa forma até uma revolução, um salto sem proporções. Ou seja, às vezes a pessoa está imersa numa situação, está afundando na lama espiritual, numa sarjeta espiritual. E naquele momento, ou naquelas circunstâncias que a pessoa se encontra, se ela vai querer sair pouco a pouco e devagarzinho, etc., ela não vai conseguir se libertar disso. Essa saída, essa libertação não vai acontecer. Nesses momentos se exige da pessoa, e também são dadas forças para tanto, que a pessoa simplesmente salte em altura, saia daquele nível, patamar inferior que ela se encontra, e num salto só atinja uma altura espiritual elevada, ou salte em distância, como nós dissemos, sair de um extremo para outro pulando. Então, em geral, como nós dissemos, se caminha, se anda gradualmente. Porém, existem momentos, assim como momentos emergenciais, etc., onde ninguém vai sair de fininho, caminhando pouco a pouco ou devagarzinho. Não, tem momentos, às vezes, situações de risco ou de emergência, onde simplesmente nós temos que saltar. Vem a festa de Pessach e nos dá essa força, esse poder, assim como aconteceu com os judeus no Egito, depois de séculos que estavam lá.
estavam até assimilados, estavam num país imoral, estavam num grau de impureza muito baixo. Aqui era necessário dar um salto, um pulo qualitativo, não apenas o êxodo, a libertação física, mas para poder estar pronto em 7 semanas para receber a Torá, era necessário aqui não só um intensivão, mas um salto qualitativo muito forte, muito intenso, e é isso que aconteceu. Todos os anos, quando chega a festa de Pessach, nos é dada essa força, esse poder. Nossa alma energizada com o poder e a capacidade de saltar em altura, de saltar em distância, de se libertar de situações que nos limitam e sair disso, não só pouco a pouco, cada um se libertar do seu Egito pessoal, da sua escravidão pessoal, dando um salto e um pulo. Isso que devemos aproveitar na festa de Pessach, essa energia especial que nos é dotada, nos é dada nesse período, aproveitá-la e implementá-la na nossa vida, dando um salto qualitativo na nossa qualidade de vida espiritual também.